Tá começando mais um Resumão Celeste, o melhor resumo de notícias do dia a dia do Cruzeirão que você encontra por aí. Não se esqueça de deixar aquele like para ajudar o canal, se inscrever caso não seja inscrito e, se quiser, contribuir financeiramente com o projeto acessando o link da vaquinha na descrição. Ontem, de acordo com o Jornal Super, foi ventilada a possibilidade de Ronaldo Granata se candidatar à eleição presidencial de outubro. Isso é porque o prazo de inscrição das chapas terminava ontem, não sexta passada, como havia sido divulgado pelo Cruzeiro. Granata é ex-vice de Wagner Pires Cevandija de Sá e concorreu contra Sérgio Rodrigues nas últimas eleições. Porém, depois de conversas com outros conselheiros, graças a Deus, o filhote de família União decidiu não concorrer. Tila casaco, bota casaco, tila casaco, bota casaco. Essa é a vida de Caio Rosa no Cruzeiro. Isso porque foi anunciado que o meia de 19 anos está de volta ao time profissional pela terceira vez no ano. Planejamento maravilhoso da diretoria que trouxe Arthur Kaique, reintegrou Marquinhos Gabriel, contratou Matheus Tupi-Guarani, né, Matheus Índio, e agora subiu o moleque que é melhor que todos esses. Mas enfim, antes tarde do que mais tarde ainda, né? Tutupá, tutupá, papá, tutupá, papá. Esse sou eu soltando foguete porque o Caio Rosa voltou. E os fogos continuam, porque o craque João Lucas teve seu empréstimo pro Avaí confirmado. Porém, uma notícia ruim é que para ele ir pro Avaí, emprestado até o fim da Série B, ele teve o seu contrato renovado. Mas a notícia boa é que, segundo a Itatiaia, o contrato só foi renovado para que ele consiga ficar no Avaí justamente até o fim da Série B, que por conta da pandemia do coronavírus termina só em 30 de janeiro. E o aumento salarial que ele teve por conta da renovação terá a diferença paga pelo clube catarinense. De qualquer maneira, João Lucas não deve mais jogar pelo Cruzeiro. Eu não sei nem porque foi contratado. Tudo papapim, papapim. Com o contrato até dezembro, em reportagem do GE, o goleiro Fábio disse que não pensa em renovação de contrato ainda e que também não foi procurado para renovar o seu vínculo. Porém, mesmo podendo assinar um pré-contrato com qualquer outra equipe, ele disse que seu pensamento está focado no Cruzeiro até dezembro, quando termina o seu contrato, mas que seu pensamento também se estende até janeiro, quando termina a Série B. Ressaltando que um dos motivos para não ter sentado para conversar, além de não ter sido procurado, é por conta do foco em sair da situação complicadíssima em que o clube se encontra. Mesmo com tudo isso, segundo a reportagem, a diretoria pretende sim renovar com um dos maiores ídolos da história do Cruzeiro, para tê-lo justamente no clube durante o ano do centenário, na próxima temporada. E esse foi o Resumão Celeste de hoje. Se você gostou, deixa aquele like cabuloso aí embaixo. Se inscreva se não for inscrito e ativa o sininho para sempre que sair de novo você ser avisado. E se quiser contribuir financeiramente com o canal, é só acessar o link da vaquinha que está aí embaixo. Valeu, é nóis!